Muito bem, gente. Consegui retirar aquele adesivo aqui da caixa, realmente foi muito difícil, é um ponto negativo para o inox, tá? Não sei por que por aquele adesivo aqui na frente, deu um maior trabalho, né? Ficou algumas marquinhas aqui que vocês viram, né? Tive de tirar o adesivo com auxílio aí de um secador de cabelo, aí facilitou a retirada, mas mesmo assim ficou algumas marquinhas aí, né? Então, como vocês estão vendo, já liguei a caixa, né? Ela é bivolt, 110, 220, tá, gente? E tem essas luzes aqui que ela não acompanha música, né? São aleatórias mesmo, beleza? Então, gente, a altura dessa caixa é 1 metro de altura, tá? Ela tem aí de largura 46 centímetros e 39 centímetros aqui de profundidade, beleza? Ela pesa aí 14,5 kg, tá, gente? Dentro da caixa aí ela vem 17,40 kg junto com a caixa dela, tá? Então ela, o peso normal dela é 14,5 kg, tá bom? Agora vamos tocar um pouco de música nela aqui, certo? Para vocês verem se vale a pena ou não comprar essa caixa inox CA370, tá? Não esqueça depois de deixar a sua opinião nos comentários, beleza? Então liga no meu telefone, baby. Ela vende, baby. Mano, eu não dou moral pra esses amigos fake. Mano, já tô ficando rico, mas já vilão. Pra minha baby Jordan, Gucci, Louis Vuitton. Eu vou pra Malibu, cheio de nota azul. Se prepara, bitch, e joga o seu bumbum. E a baby drip, na amiga sumindo. Foi quando eu perdi todos os meus sentidos. Mas agora chega de falar disso, porque eu tô no corre do dia. E isso é meu compromisso, o dia inteiro trancado no estúdio, só trampando. De pouco em pouco, cada coisa eu vou conquistando. I have a beats, bass and my cars in the rain. Eu não sei falar inglês, mas tá com seu sorriso brilhante. Ela pirou no meu flow, ela pirou no meu som. Eu sei que ela só quer o que eu tenho de bom. Pode chegar mais aqui em casa, eu tô mais faz com ele. Enquanto eu vejo a hora passar, não me role. Mano, não sei onde eu tô, mas eu já tô perdido. Eu só espero que eu nunca seja esquecido. Vocês são muito lentos, nunca vão me alcançar. Tô voando muito alto, nunca vou roubar. Mas eles ainda vão quebrar, vão ver onde que eu posso chegar. No meu telefone, baby, ela vende, baby. Mano, eu não dou moral pra esses amigos fake. Mano, já tô ficando rico com camisa vilão. Pra minha baby Jordan, Gucci, Louis Vuitton. Eu vou pra Malibu, cheio de nota azul. Se prepara, bitch, e joga o seu bumbum. E a baby drip, da amiga sumindo. Foi quando eu perdi todos os meus sentidos. Liga no meu telefone, baby. Ela vende, baby. Mano, eu não dou moral pra esses amigos fake. Mano, já tô ficando rico com Malibu, cheio de nota azul. Se prepara,